Olá pessoal, tudo bem? É o José Oliveira mais uma vez aqui no canal. Pessoal, estou passando aqui hoje para falar de um som HCD SH2000 da Sony que chegou aqui, né? Eu já abri ele, já desconectei aqui os cabos do CD, né? Bom, o cliente reclama desse som o seguinte: as entradas auxiliar não funcionam, nenhuma delas, nem a game. Pega muito baixinho, né? E com um som falhando, distorcido, né? Ele tem som, um som ótimo, só que porém distorcido. O som não tá legal. Então eu vou estar fazendo esse vídeo para mostrar o defeito desse som. Aí, ó. Tá com um som totalmente distorcido, sem qualidade, tá? Já abri aqui ele já, tá aberto, tá? Eu vou fazer a análise desse defeito desse aparelho e em um outro vídeo eu vou estar postando o que é que acontecia com esse aparelho, né? Então ele tá aqui, o aparelho está excelente, em uma ótima qualidade de conservação. Só tem um arranhadozinho aqui, que eu também vou polir isso aqui, vou entregar para o cliente todo polidinho. Dar uma polida aqui. E ele já falou, meu, resolve o que for para resolver nesse aparelho, que eu não fico sem ele. Então, tá bom. Então, esse defeito é justamente nos médios, tá? Nas tweets, na parte de tweets e médios. Então, quem vê esse vídeo e quiser ver o, a resolução desse problema, curta, dê seu joinha, se inscreva no canal, curta mesmo, me ajude aí, pelo amor de Deus, que eu tô querendo crescer nesse canal, tô querendo colocar bastante conteúdo, tá? Então, desde já eu agradeço a todos vocês que já são inscritos aqui. Muito obrigado por vocês ser inscrito e permanecer aqui no canal. Eu vou estar fazendo o conserto desse som, desse aparelho. E vou também postar o que era o problema. Mas para isso eu preciso que você me dê um joinha para que eu possa postar o próximo vídeo falando desse defeito. Obrigado, meu nome é José Oliveira, da Eletrônica SP.